sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. O vídeo de hoje é um vídeo especial, são agora 8 da manhã, vou agora sair para trabalhar, é o meu aniversário e não sei o que é que vai ocorrer durante o dia, portanto, isto hoje vai ser assim, deixa a vida me levar, vida leva eu. Então é isso que vai acontecer, portanto, eu não sei o que é que vai acontecer, não programei nada para hoje, mas pronto, vamos que vamos. É isso, vocês gostam de estar por aqui e querer saber o que é que eu vou fazer hoje, no dia do meu aniversário, o que é que vai acontecer? Então, para me ajudarem, já sabem, não se esqueçam de deixar o vosso gosto, subscrever aqui abaixo no botão vermelho quem ainda não é inscrito e às pessoas que já estão subscritas, o meu muito obrigado e as que permanecem por aqui, o meu muito obrigada por estarem aqui e pelo vosso carinho de sempre. E agora, bora lá então, prosseguir para o dia de hoje, que hoje é dia 12 de julho, é o meu aniversário. E vamos lá, vamos que vamos. Parabéns a você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, canto as nossas almas para a Marina Rainha. Uma salva de palmas. Ei! Ei! Apaga a vela. Morde a vela. Pois é. E bom momento. Parabéns, Madonna. Deixa eu cair. Vá, queres mais? Queres mais? Já está? Já. Ui, meus amores, já cá estou, já trabalhei, já fiz o meu horário de trabalho por hoje. Continua a ser o meu aniversário ainda, mas venho aqui falar um bocadinho com vocês porque vos mostrei logo no primeiro clipe do vídeo foi que eu tinha acabado de acordar e estava-me a despachar para vir embora para o trabalho e queria reabrir então o vlog aqui com vocês para, pronto, saberem aquilo que eu estou a fazer durante o dia do meu aniversário. Vocês sabem que eu sou um bocado detalhista e gosto de contar assim os pormenorzinhos todos. Foi muito bom chegar ao trabalho e receber logo uma cantoria de parabéns e no final eu vou querer fazer o meu agradecimento, obviamente, porque ainda não terminou o meu dia e vai ser festejado também no fim de semana. Em princípio está tudo programado para que isso seja possível. Claro que eu vou gravar tudo o que puder para vocês, porque será um registro, porque cada ano tem o seu... Como é que explicar? Tem o seu requinte, não é? Porque a idade é um posto, é certo. Eu cumpro exatamente hoje 46 anos, com muito orgulho, com saúde, graças a Deus, com altos e baixos, com alegrias, com tristezas, com maturidade, com sabedoria. E o que eu mais peço é saúde, sem dúvida. Eu acho que ter as pessoas que eu gosto por perto, muitos contratempos, mas coisas boas também ao mesmo tempo. Portanto, a vida tem que ser levada com calma, com tranquilidade. É assim que eu estou a passar esta fase dos 46 anos, que não me sinto de todo com 46 anos. Continuo aqui a receber notificações dos meus parabéns do dia de hoje. Eu tenho muitas pessoas por onde passo, normalmente, que gosto sempre de deixar o melhor de mim, em todos os sítios que eu já estive. Não é estar-me a lamentar, nem estar aqui, mas estou um bocadinho, como é que é dizer... emotiva, não é? Porque realmente pode ser as redes sociais que nos avisam, sobretudo o Facebook, ainda bem, porque eu sou daquelas que me esqueço muito de dar os parabéns, mas não quer dizer que me esqueça a pessoa, e datas para mim é um bocadinho complicado decorá-las, mas vejo que tem tido muita alegria. O facto de ter as pessoas que eu gosto, ter uma recepção muito agradável, todas as pessoas que se lembraram de mim para perderem um bocadinho do seu tempo e trazer um bocadinho da companhia no trabalho, como também na vida pessoal, como também na família, amigos também, são poucos mas bons, portanto eu sou muito agradecida realmente por tudo e tem sido assim um percurso bonito, chegar ao trabalho e receber logo uma cantoria de parabéns, foi uma alegria imensa logo pelas 8 e picos da manhã. Muito obrigada a vocês por fazerem parte deste meu dia, desta minha alegria. E aquilo que eu estava a dizer, por onde quer que eu passe, realmente eu sempre deixo o melhor de mim e serei sempre lembrada como
outras pessoas que também marcam na minha vida e que também serão sempre lembradas, obviamente. Eu gosto sempre de deixar o melhor de mim a cada pessoa que lida comigo, obviamente. Eu espero deixar sempre o melhor de mim também a outras pessoas que lidem e passem na minha vida, pela minha vida, e que se recordem que um dia eu as fiz felizes, e igualmente comigo, que me fizeram feliz por algum momento. Então, cantaram-me os parabéns, cheguei lá depois, entretanto a minha filha saiu, começou a programar as coisinhas dela, a minha sogra também. Os presentes eu vou mostrar ou no final deste vlog ou então num outro vídeo separado, porque eu quero dar os meus agradecimentos também, obviamente, e mostrar os presentinhos, porque são lembranças, não é? A gente nunca esquece. Mas quero mostrar aqui também o bolo de aniversário que a minha filha me mandou fazer, e também já recebi umas prendinhas também de alguns oficiais do trabalho. Muito obrigada, vocês, não tenho palavras para vos agradecer realmente, porque cada detalhe faz a diferença. E estou muito feliz, estou feliz por ter saúde, estou feliz por ter um teto, estou feliz por poder acordar e poder festejar, porque a gente sabe que quando vai andando para a frente é mais um ano, não é? E vamos envelhecendo, vamos, faz parte da idade, eu acho que faz parte. Portanto, não vos quero amassar muito com as minhas conversas, porque eu falo muito, não é? Mas o vlog vai ser isto para já, e eu vou juntando pedacinhos das coisinhas que vão acontecendo para já, porque é dia de semana, é quarta-feira, o pessoal está tudo a trabalhar, o marido deve estar a chegar provavelmente, não sei se vou fazer assim alguma coisa muito especial por hoje, mas eu vou gravando pedacinhos porque quero registar, obviamente, o meu aniversário e o dia do meu nascimento. Eu nasci às 21 horas da noite, portanto, e já festejei o aniversário com o pessoal do trabalho e fiquei muito feliz mesmo. Vou-vos mostrar aqui já um dos presentinhos, porque é uma coisa que vai acabar. Eu tenho uma fotografia, mas já estava a ser basicamente cortado o bolo, mas também tenho, vou-vos deixar aqui um trechozinho, de me cantarem os parabéns no momento que chegaram com o bolo. Foi combinado entre os oficiais e cabos, sargentos, ajudantes, sei lá, de todos. Muito obrigada, vocês realmente somos todos uma família lá no trabalho, é a realidade, e sou muito feliz e muito grata por poder trabalhar e partilhar estes momentos com vocês. Tenho aprendido muita coisa também, e de facto sou muito orgulhosa. Vocês sabem o motivo porquê, porque eu quis sempre ser militar, então este tipo de trabalho para mim, sou muito feliz a ir trabalhar, porque eu estou nas 7 quintas, né, como eu costumo dizer, e porque pronto, queria ter sido militar e nunca consegui realizar esse meu sonho, e sei que nesse meu sonho eu sempre quis ser graduada e não consegui realizá-lo por vários motivos, por não ter altura, por não ter altura, porque na altura cometi os papéis, na altura até para a Marinha, e porque não era a Marinha que eu queria, eu não queria Marinha, eu gostaria de ter sido fuzileira, mas fuzileira não existe, só agora é capaz de existir algumas senhoras, mas existe, é mais para homens, é uma tropa de elite, não é? E talvez me arrependesse, porque no facto que as provas são difíceis, não é? Mas o bichinho ficou sempre cá dentro. Entretanto, também tive outro sonho, que era de ser polícia judiciária, e também nunca consegui. Portanto, estar a trabalhar com uma escola de GNRs, para mim, eu estou nas 7 quintas, a sério. Porque ver as formaturas, ver tudo de perto, o mais perto possível, para mim é sem dúvida muito gratificante poder viver isso. Foi uma das coisas que eu sempre gostei de viver ou tinha sonhado em ser. Fica aqui um à parte para quem não sabia desta minha descoberta. Eu tenho várias. É muito difícil eu dizer qual é a minha profissão, porque eu gosto de várias coisas. E pronto, vocês já têm visto aqui ao longo dos vídeos que eu depressa sou florista, como depressa sou barista, como depressa sou cabeleireira, como depressa sou técnica de unhas de gel, porque são as minhas profissões mais oficiais de diploma, não é? Então eu sou um bocadinho de tudo e sou feliz assim. Eu sou feliz, muito feliz assim. E quero-vos mostrar já o bolo de anos, e foi gravado também um pedacinho desse trecho que vou-vos mostrar agora para a frente. E já vai em 8 minutos e eu não paro de falar, porque vos quero mostrar o bolo, porque o bolo é uma coisa que realmente
vai acabar e depois eu acabo por não mostrar esse presentinho em que quero muito mostrar, porque o bolo está, além de delicioso, tem tudo aquilo que eu amo, que é de frutos vermelhos, é sem lactose, ou seja, tem fruta, frutos vermelhos, já comi uma amora, tem lá o morango, tem lá os macarones, tem lá uma bolachinha, ou seja, e parabéns Madonna, porque para quem não sabe, eu sou fã de Madonna, então tenho essa alcunha, tem várias, mas pronto, essa é uma delas, por gostar muito de Madonna. Portanto, vou-vos mostrar aqui o bolinho para vocês verem. Ainda quero acrescentar aqui umas coisinhas para vos mostrar. Até já, amores. Tenho aqui o bolinho. Minha filha trouxe o bolinho. Vocês vão ver isso no clipe. Não sei se vai ser depois deste trecho que eu estou aqui a falar com vocês ou se vai ser depois. Mas, em princípio, vai ser já a seguir para que fique tudo por sequência. Ai, meu Deus, o bolo. O bolo, olha, o bolo caiu aqui um bocadinho. Deixem-me ajeitar aqui o bolo, que ele despedaçou-se aqui um bocadinho. Mas pronto, eu vou aqui dar um jeitinho que é para isto ficar mais bonito. Pena só um bocadinho. Amor, já o endireitei. Este é um bolinho. Isto foi tudo o que foi já comido. Tem os macarrones, um suspiro. E isto está assim mais coisa, porque vem no carro. E ao vir no carro, vou mostrar mais uma vez para vocês. E vou comer aqui um bocadinho com vocês. Para a gente festejar juntas. Porque afinal... é o meu aniversário, amores, e vocês também fazem parte deste momento, que para mim é, sem dúvida, não tenho palavras. Ora, 46 anos, vou virar o ecrã para vocês poderem ver, 46 anos, já acho muito ano, sabem, amores, já pedi o meu desejozinho, vou guardar as velas, eu vou festejar provavelmente no fim de semana e eu vou gravar aquilo que eu puder. E depois vocês vão acompanhar esse meu festejo do aniversário, portanto. Por isso é que hoje não sei se haverá, assim, grandes coisas que eu irei fazer. Portanto, o dia também ainda não acabou. Mas porque, claro, nem sei o que dizer. Eu estou sem palavras na realidade. E obrigada à minha filha pelo bolo. Está muito bom. Vou buscar aqui um prato para poder comer com vocês um pedacinho de bolo. Apesar de eu já ter comido, vou buscar também aqui uma colher. Pode ser já aqui. Apesar de eu já ter comido, mas quero aqui comer um bocadinho de bolo com vocês. Para podermos festejar. Tenho pena de não estarem aqui. Quem sabe lá mais para a frente a gente se possa um dia todos nos encontrar. Olha, eu fui fabulosa aqui com estas coisinhas aqui maravilhosas. Só me apetece comer aqui já isto tudo, mas não posso, porque o meu marido também tem que provar o bolinho, não é? Pronto, de qualquer das formas, quero agradecer à minha filha também, quero agradecer a vocês, à minha família, enfim, os agradecimentos é no fim, é no meio, não levem a mal, eu peço desculpa por falar muito. Obrigada a vocês, obrigada à família. Obrigada às pessoas que perderam um bocadinho do seu tempo para me desejar os parabéns. É mais um ano e eu estou muito feliz. Na verdade, eu estou mesmo muito feliz. Queria-vos mostrar aqui uma coisinha. Porque eu estava a planejar em ser batizada. É certo. É maravilhoso. É cheio de morango, cheio de coisas que eu amo. Adoro. É pena não estarem aqui, o bolo é maravilhoso mesmo. A massa em si é, olha, espetacular a massinha. Muito bom, muito bom. Nada enjoativo, zero enjoativo, é mesmo muito bom. Não consigo parar. Eu quis ser batizada recentemente. E eu iria, se realmente isso fosse avante, eu queria ter dito em vlog, porque eu não sou batizada, tá? Mas como vou ser madrinha de uma menina que eu amo tanto, vocês conhecem, que também acaba por... é do casal amigo nosso, que está no Algarve, aquele casal que vocês costumam ver aqui pelos vlogs. Então eu queria mesmo me batizar para poder batizar a menina. O que acontece é que eu tenho aqui os papéis todos que era para me poder batizar. Estão a ver? Ops, não posso sujar estes papéis de maneira nenhuma. Assento de batismo, conseguem ver, eu vou virar a folha, tá? E também ia fazer o crisma, assento do crisma. E o que é que acontece? Nós temos
Portanto, uma bíblia em que todos os alistados ali na GNR se vão crismar e também batizar. Temos todos que escrever aqui uma parte da bíblia para depois de ser entregue ao Papa. Verdade. E eu estou a escrever aqui nas folhas da GNR, como podem ver aí o símbolo, porque é deles, eu estou a escrever a bíblia. E como eu não vou poder fazer o batismo porque os meus padrinhos de momento não vão poder estar presentes no dia que era para ser, que é dia 14 de julho, provavelmente este vídeo já passou a data, era no dia 14 de julho, agora já, 2 dias depois dos meus anos, e como eu não vou poder fazê-lo, então vou escrever na mesma a Bíblia para poder entregar, porque é a única que me falta para juntar à Bíblia inteira, que todos os alistados que se vão formar para GNRs já escreveram, inclusive. Falto eu e mais umas quantas pessoas. Portanto, deixo aqui isso para vocês, que é isso que eu estou aqui a fazer. Ainda também é da folha da GNR, como podem ver aí, o símbolo deles. E então, eu estou a escrever para depois dar isso. Queria-vos dizer isso. E é isso, agora deixem-se ficar. Vou continuar aqui a comer o meu bolinho para não ficar uma ganda seca. Olha, até já caiu. Mas é para dividir com vocês também este pedacinho do dia mesmo oficial dos meus anos, porque eu vou festejar, obviamente, daqui a mais uns dias, no fim de semana, e depois vocês vão acompanhar isso tudo. E é isso, deixem-se ficar por aqui. Os presentinhos de aniversário, as ofertazinhas que já me ofereceram, eu vou mostrar ou no final deste vlog, ou então num outro vlog específico para vos mostrar os meus presentinhos. E é isso. Até já, amores. Girl, I see your face everywhere. When I'm going out, you'll be there. Cause everything reminds me of you. I can't take no more. Então, isto é a continuação do meu aniversário. E eu estou onde? No Algarve. Pois é, é no Algarve que eu estou. Isto também é uma das minhas prendinhas, também da minha família, e assim. Depois vocês vão saber tudo lá mais para a frente. Então, nós chegámos ontem, que foi sexta-feira, e agora vamos até à praia e assim. E eu vou mostrar um bocadinho de tudo aquilo que a gente for fazendo ao longo do dia para completar este vlog do aniversário. Que depois, hoje é sábado, amanhã será domingo, será a nossa volta novamente para casa. Mas vou fazer um novo vlog amanhã, porque nós em princípio vamos fazer umas coisas novas, tipo umas aventuras e umas atividades novas, e então depois eu vou fazer novo vlog para vocês. Deixem-se ficar aqui a acompanhar e tenho certeza que vocês vão gostar então do dia de hoje. Bora lá então para o vlog.
looking like we're getting something started today. Cause our body no play. Tell them girl levels to the glow. Murder on the dance floor, how you moving it, babe? I'm taking the bait. I just wanna dance with you all night, yeah. Me no care what happened tomorrow. Girl, you got me caught in the moment. Feeling like I knew you all my life, oh. I can take my eyes off you, baby. When you pull me close to the body, get the party started now, now. Now, girl, you such a good find. You deserve a good time. Let me hold you down, down, down. Body floating like a cruise line. Won't you be my moonshine? Cause you are. Back. Yeah. All over your body like a lumberjack. Me and you against the world, we're running that. Yeah. Tell them bring the bottles to the section. Yeah. Oh, yeah. I'm celebrating with the baddest one here. Ah, bom dia, meu querido. Quer mandar um beijo pra alguém? Wanna lose myself with you tonight. Yeah. Forget all about all my sorrows. Girl, you got me caught in the moment. It's like I knew you all my life. Oh. Baby, I can feel the connection. I'm ready to start a commotion. You got me caught up in. Deixa ela fumar atrás do camisola. Stop. Murder. Stop. On the dance floor. Follow me. Olha, quer mandar um beijo pra alguém? Mandar um beijo pra alguém, querida. Ô, Larimão, é Larimão. Get the party started now. Sabe tão bem. Now, now. Girl, you such a good vibe. You deserve a good time. Let me hold you down, down, down. Body floating like a cruise line. Won't you be my moonshine? Feathers in my hair and braids around my waist. I'm almost a bird. These mountain views and pink sunsets got me shedding skin. And we learn
mistakes, and we grow from what breaks us. We let it take its time. Toma aqui, toma. Olha, amores, isto é a sangria de maracujá. É qualquer coisa de bom, vocês nem calculam. Isto é uma beleza.
Até aí, mano, o que é que ele vai ser, mano? And your tub, just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference. Oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Ordering a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. Amor, estamos aqui na praia, são agora 7 da noite, está tão bom, olhem ali para o fundo, conseguem ver a roda gigante ali? Ali. Estou aqui a fumar um cigarrito e já está pouca gente na praia, só quase estamos nós, pessoal aqui, está-se muito bem, hoje está um dia espetacular e vamos nos despachar também, vamos jantar. Eu vou gravando um bocadinho para vocês e depois também devemos de ir assim um barzinho, um bailarico ou assim. E depois eu vou mostrar isso tudo no vlog. Eu espero que vocês vão gostar e de acompanhar aqui o vlog. O pessoal está aqui todo ainda. Está-se mesmo muito, muito bem. Teve algum vento, mas depois passou. E é isso, isto é o meu aniversário. Estamos aqui a festejar. Estamos todos juntos e muito felizes. Portanto, já sabem, este vídeo merece muitos gostos, por favor. Para me ajudarem aqui, já sabem, e vamos continuar aqui comigo e com a família. Estamos aqui perto do Cruzeiro e do Mota, que é a nossa zona normalmente onde a gente fica. Caso sejam por aqui no Algarve e me queiram conhecer, olha, venham até aqui. Porque já não devo estar nem no momento que souberem e que este vídeo sair. Portanto, de qualquer das formas, caso venham para cá algum dia, e que esteja com casualidade que eu faça algum direto ou alguma coisa assim, já sabem, podem vir ter comigo à vontade. E é nóis, estamos mesmo aqui, olha, a praia está um espetáculo, amores, nem imaginam. Olha que maravilha, olha. Conseguem ver? E agora depois vamos para casa, vamos tomar um banhito, para a gente se despachar. Fui agora à água, está maravilhosa e está um dia muito bom. Está completamente cheio, dia 15 de julho, está super gente aqui e está-se mesmo muito bem, acreditem. Bora, vamos seguir o vlog. You.
acidente na passagem de ano que tivemos aqui, lembras-te? Diz olá, faz assim. Olá, tudo bem? Vamos jantá-la. Um pingo doce, olha a música. Ai, quer mandar beijinhos para alguém, minha querida? Quer mandar beijinhos para alguém, minha querida? Alarilalé, alarilalé. Tiene belleza y mueve ese booty más con tremenda certeza. Es con esos ritmos y un par de cervezas. Ya nos ambientamos porque esto apenas comienza. Dime, sé que nada de lo que veo acá nadie lo comprará, no está a la venta. Y yo le digo más, si te perreas más me empeñaría ya para esa vuelta. Como tú te mueves así bien, bien mami, y con gusto toda la vuelta. Es que como la playa de Miami. La baby confía, perrea de noche pero va senta de día. Le dice al DJ que le ponga una de tono, sino un perreito, vamos a verlo bien cabrón. Que le saca ritmo a cualquier canción y que tiene un candado y cerrado el corazón. Yeah, yeah. Como tú te mueves así bien, bien mami, y con gusto toda la vuelta. Busca como la playa de Miami, como con mami tú estás. Como me bailó cerquita, eso fue descomunal. Dale, dale, dale. Trata tu sol como es. No se lo mami contra la pared. No dice nada y todo se le ve. Amor, estamos aqui no restaurante porque agora é hora de jantar. Isto já são quase 10 da noite. Só a hora que a gente se consegue despachar. São inteiros ou são partidos? Os bifinhos. Já vê, está tudo esfarado. Se cai à pressa. São partidos. É nóis. Zé. Vamos a escolher, a Thaís está aqui a escolher. Já escolhi, eu já escolhi. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care. Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down, I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no.
bem, amor, já jantámos e agora estamos aqui em Vila Real de Santo António, ao pé dos barcos, ao pé da Marina. Vamos ali uns carrosséis, que a Cataleia está a andar ali nos carrosséis. Isto é muito bonito aqui, olha. Eu já fiz uns vlogs aqui há uns anos, para aí em 2017, eu creio, em que eu filmei esta parte toda. E eu vou tentar virar para vocês verem. Olhem. Essas luzinhas todas que vocês veem aí são os barcos. E lá ao fundo está a Cataleia a andar no carrossel. Vou tentar gravar para vocês aqui um bocadinho. Conseguem ver? Aqui estão os carrosséis. A gente vai andar esta avenida toda. Tivemos a jantar para ali. E agora estamos aqui. Esta avenida, olha que fixe. Barquinhos. Estamos aqui nos carrosséis ainda, estou aqui com a Thaisa e está um grande vendaval, olhem, estou toda despenteada, não consigo direitar o cabelo de maneira nenhuma. Está uma grande confusão porque está aqui o carrossel mesmo aqui ao lado, conseguem ver aí. E então o que eu estava a dizer há bocado foi que a gente já jantou, agora estamos aqui à beira de um bocadinho do mar, daqui da Marina, né? Vila Real, olhem, conseguem ver aí. E pronto, vamos virar assim que assim vocês veem melhor. E não sei o que é que vamos fazer ainda, se vamos mais a algum lado ou assim. Mas se a gente for, eu vou gravando um bocadinho para vocês, que é para depois fechar este vlog. Estou aflita do meu olho, porque estou só a chorar porque me entrou teto solar durante a tarde na praia. Então estou bué aflita. Mas pronto, nós vamos, dizem. Então é isso, vamos que vamos. Anda, filha. E é isso, amores. O que for acontecendo, eu vou gravando um bocadinho para vocês. Não tenho falado muito por causa, pronto, das músicas e assim. E é isso. Depois já venho aqui para a gente despedir. Filha! Este vlog para amanhã começar um grupo. She put her mind to late night hours up the hill, serving coffee to strangers, talking about revenue. She kept dreaming of a world big enough for everyone, but she knew it must rain before it grows. She kept dreaming of the day butterflies survive the wheel, even though she could knock down and never showed. She kept dreaming of a world.
terminamos aqui o vlog. Hoje já é outro dia e eu já quero gravar outro vlog para vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado do nosso dia de ontem. Acabámos de acordar, vamos agora também outra vez um bocadinho até à praia ou até à piscina, não sabemos. E estamos mesmo de saída, olhem, estou assim. Esta blusa branca é uma blusa que eu depois quero falar com vocês também, sobre de um amigo nosso que vai sempre de bicicleta pelo mundo afora. E depois eu falo aqui um bocadinho sobre isso. Acabámos de acordar, estamos prontos para sair, vamos até um bocadinho à praia. Vou gravar mais um vlog para vocês. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar. Eu depois faço um vlog a mostrar os meus presentinhos de aniversário, que também é estar aqui o fim de semana, que também já é um dos presentinhos. E é isso, nos vemos então daqui a pouco, que eu vou começar a fazer mais um vlog. Um beijinho muito enorme, obrigada a todos por estarem aqui e até ao próximo vídeo.